E fala galera do YouTube, Lipão na área, sejam bem-vindos a mais um vídeo, seus malandrões, e hoje, rapazi, estou aqui novamente no nosso queridíssimo Raft. E, manos, estou aqui no meio do jogo, porque hoje eu vou fazer um episódio de Raft completamente diferente dos vídeos que vocês já estão acostumados a ver aqui no canal, gente. Olha só, em vez de eu carregar a minha ilha, olha só, Ilha do Lipão, eu vou começar hoje um novo jogo. E vai ser, olha só, gente, no modo criativo. Vida e suprimentos ilimitados. Foque mais em construir e menos em sobreviver. Então, gente, depois de muitos pedidos, hoje eu vou fazer aqui meu primeiro vídeo de Raft no modo criativo. Como eu li aqui pra vocês, nesse modo a gente vai ter suprimentos ilimitados. Então, o meu foco vai ser construir muitas coisas, né? Usar a minha imaginação aí e construir a maior base em alto mar. Então, gente, nome do jogo, vamos colocar aqui, mano, eu sempre gosto de colocar Lipão, tá ligado? Eu gosto de colocar o meu nome mais alguma coisa. Deixa eu ver, a minha outra ilha era a Ilha do Lipão. Essa aqui vai ser Lipão City, galera, esse que vai ser o nome, ó, Lipão City. Porque afinal de contas eu vou criar, gente, uma cidade em alto mar. Então, gente, eu conto muito com o joinha de vocês, na boa, gente, pra ter série de Raft no modo survival. Eu conto muito com o feedback de vocês, beleza? Já estamos na ilha? Yes, já estamos na nossa ilha. Então, galera, como eu tava falando, eu quero ver vocês explodindo o joinha. Vamos hoje tentar passar dos 20 mil likes. Eu conto com vocês, beleza, gangue? Também se inscrevam no meu canal, cliquem no botãozinho vermelho, porque eu posto 4 vídeos novos todos os dias, gente. Então, ó, clica aqui embaixo no botãozinho vermelho, vai levar só um segundo, e aí vocês não vão perder mais nenhum vídeo do canal, ok? E bom, gente, é o mundo igual vocês já estão acostumados, né? Só que olha só, tá carregando aqui a nossa lista de itens. Só que a diferença é que a gente tem itens ilimitados, é isso mesmo? É. Ó, ó. Meu Deus, mano. Eu posso construir, gente, o que eu quiser nesse modo. Mano, você sabe que eu sou muito fã de construções, né, gente? Eu tava focando, mano, deixa eu explicar pra vocês por que eu tô jogando no modo criativo. Eu tava focando muito em construções lá no meu, na minha ilha normal, aqui no Raft, no modo survival. E, pô, tava muito difícil, gente, porque é complicado a gente coletar bastante recursos, sabe? É bem difícil mesmo. E como eu sempre gosto de focar em construções, nesses jogos de sobrevivência, todo mundo comentou, Lipão, por que que você não joga no modo criativo? Que aí sim você vai conseguir construir aí o que você quiser, literalmente. E não é que é uma boa ideia, gente. Então, ó, eu vou fazer alguns episódios no modo criativo. Eu quero construir umas coisas bem legais aqui no Raft, que você sabe que eu gosto demais desse jogo. E tem muita gente falando que vai sair uma atualização no Raft daqui a alguns dias. Vai ser lançado o Megalodon, galera, que é como se fosse uma baleia, tá ligado? É tipo o boss dos mares. Vai ser lançado em uma atualização daqui a alguns dias. Então vamos trazer alguns episódios de Raft. E quando sair esse Megalodon aí, quando sair essa atualização, aí eu volto lá pra minha ilha normal. Belezinha? Então, gente, deixa eu contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu vou fazer uma jangada aqui de 10. 10 por 10, mas se bem, gente. Será que o tubarão ataca? Eu acho que o tubarão não ataca, gente, a nossa jangada. Olha que beleza. Mano, na moral, que eu posso fazer muita coisa, truta. Nossa, bem mais rápido pra quebrar também, gente. Na moral, eu acho que eu vou fazer um prédio, galera. Eu vou fazer um prédio gigantesco. Calma lá. Nice. Eu tenho que expandir mais pra cá, hein? Aê, moleque. Pô, se eu quiser pato mecânico. Na moral, gente, até um patinho, velho, eu posso pegar, velho. Que louco. Deixa eu quebrar esse pato. Ah, eu jogo aqui, ele é dropado mesmo. Ah, entendi. Entendi. Jogar na água mesmo. Afinal de contas, o barco... Ah, o barco não tá andando, gente. O barco tá parado. Ele não anda porque também não tem vela, né? Por esse motivo que ele não tá andando. Mas ok, vai dar pra gente fazer muita coisa. Eu posso pegar o que eu quiser mesmo. Bom, eu vou começar nas construções mesmo, gente. Ah, deixa eu equipar aqui no meu inventário.
Deixa eu ver se eu consigo mergulhar sem me afogar. É, consigo. Eu consigo mergulhar, gente, sem me afogar. O tubarão não me pega. Então vai rolar até alguns episódios de exploração, galera. Porque agora assim a gente vai poder ver tudo que tem no fundo do mar. Olha que beleza. Nice! Mano, tem tanta coisa pra fazer aqui que eu nem sei por onde começar. Mesmo. Vou expandir mais uma coluna aqui. Mais uma coluna aqui. Vamos expandir. Quero deixar uma plataforma bem gigante pra gente conseguir trabalhar melhor, galera. Então é muito importante que eu faça aqui uma plataforma gigantesca pra eu conseguir trabalhar de boa. Olha que beleza. Ah, moleque. Eu nunca pensei, gente, que eu fosse conseguir fazer isso no Raft. Nice. Aqui já dá pra fazer umas coisas tops, hein, gente? Nessa plataforma gigante. Fazer também aqui, ó, uma pontezinha aqui, gente, ó. Fazer uma pontezinha. Eu sempre quis fazer isso no Raft, mas eu nunca consegui, tá ligado? Ter recurso. Imagine só o tanto de itens, gente, que vai precisar pra fazer isso daqui que eu fiz. Pô, item demais, hein? Muita coisa. Fazer uma pontezinha aqui. Eu tenho que calcular. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aqui, ó. É, agora eu acho que tá certo, hein? Eu tenho que deixar bem proporcional. Porque eu sei que se eu fazer tudo de qualquer jeito, vai ter gente comentando: pô, Lipão, a tua casa tá torta, hein? Já tô ficando nervoso. A galera vai começar a falar. Eita, nós, mano. Mesmo assim, eu fico um pouco com medo quando eu me encontro com o tubarão, gente. É lógico, né? Quem que não vai ficar com medo desse tubarão safado? Quem que não vai ficar com medo dele, tio? Ah, já vou até fazer o seguinte, galera. Vou até fazer já a cerquinha aqui, ó. Olha, dá pra começar já a decoração. Desde o começo, eu sempre deixava as decorações, gente, pro final. Mas agora não precisa mais, tá ligado? Olha só, mano. Que da hora, gente. Vamos já fazer aqui a cerquinha. Na humildade. Pô, nunca que eu consegui fazer isso daqui no modo normal, gente. Pelo menos eu consegui sobreviver bastante na minha ilha. Eu acho que vocês curtiram bastante todos os episódios de sobrevivência. É, não tem mais o que eu fazer lá, galera. Exatamente, tipo, não tem mais, tá ligado? Então nesse modo aqui vai dar pra gente fazer algumas coisas ainda. Eu até penso um dia em fazer um episódio, gente, de sobrevivência em dupla. Dá pra gente jogar Raft multiplayer. Então comentem o que vocês acham dessa ideia também. Mas é mais lá pro futuro, beleza? Bom, gente, vamos começar a nossa casinha. Eu acho que eu vou expandir mais ainda nessa plataforma aqui, ó. Vamos expandir mais. Vou fazer uma casinha top, mano. Dá pra fazer até um navio, galera. Na moral, dá pra fazer um navio nervoso aqui. Ou se dá pra fazer um navio. Ah, eu acho que vou fazer umas paredes aqui de palmeira mesmo, gente. Umas paredes com palmeira. Ah, olha só. Acho que nem preciso de coluna pra construir, gente. Que interessante. Construir de várias formas. Obviamente que eu vou fazer, pô. Mano, a gente pode fazer tanta coisa aqui. Que eu confesso pra vocês que eu fico até um pouco... até um pouco perdido, galera. Na moral, true da true, hein? Fico até um pouquinho assim... perdido. Mas ok, mano, ó. Estilo Minecraft, galera. Literalmente. Uma casa moderna, galera. Vamos fazer uma casinha moderna naquele pique. Só nas engenhocas aqui. Literalmente. Aqui em cima eu posso fazer, ó. Deixa eu ver se tá certo. É, tá certo aqui em cima. Nice. Aqui, mano.
Aqui também eu tô meio na dúvida. Aqui, na verdade, aqui, velho, é a nossa porta de entrada da casa. Então vamos já lançar uma portinha aqui, ó. Boa. Portinha. E aqui eu lanço isso aqui, ó. Aí, boa. Deixa eu só ver como que tá ficando, ó. É, moleque. Calma, gente. Ainda é só um teste ainda, tá ligado? É um teste. Porque... construir aqui no Revit é um negócio meio complicado, galera, diga-se de passagem. Não é tão simples assim quanto parece que é. Vamos fazer o seguinte, vamos colocar nossa caminha aqui. Cadê a cama? Aqui, ó, camas. Cama simples. Dá pra dormir já? Não é possível dormir durante o dia, mas, pô, velho, o sol já tá se pondo. Tá de boinha. Já tá anoitecendo. Agora eu vou conseguir, ó. Ó. Aê, agora eu consegui. Até pra pintar, mano, não preciso nem de... Ó, posso pegar a cor que eu quiser, gente. Posso pintar a casa da forma que eu quiser. Vou fazer uns tetos aqui, ó. Ó, era mais ou menos isso aqui, ó. Que eu sempre tive vontade de fazer, galera, na minha casa. Aí eu venho aqui, ó. E aqui eu faço um piso, ó. Piso de madeira. Olha como vai ficar a chave, gente. Só vamos, só vamos. Tô construindo ainda, tá meio torto. Diga-se de passagem, né? Um pouquinho assim, ó. Só um pouquinho, galera. Eu acho que eu vou fazer uma janela aqui, ó. Não tem por que eu fazer... fazer um negócio com janela aqui, ó. Ficar mais estiloso. Eu acho. É, pô. E aqui eu também posso tirar essa porta aqui, essa aqui, ó. Aí a porta a gente faz... aqui eu coloco isso aqui, ó. E aqui no centro eu lanço essa portinha aqui, ó. Na humildade. E aqui em cima... posso lançar isso aqui, ó. Da hora, mano. Na verdade, aqui em cima, gente, eu vou tirar isso daqui, ó. Bom que agora eu posso quebrar tudo, então. Não gostei, velho. Já vou quebrar tudo e construir tudo de novo. Aê. Da hora, da hora. Isso aqui eu vou fazer um puxadinho mesmo. A gente vai ficar legal, eu acho. Acho que vai ficar bem, bem chave, diga-se de passagem. aqui eu posso fechar, ó. Não, mas tá de ponta cabeça aqui, ó. Boa. Da hora, mano. Da hora demais. Essa aqui já tá sendo a entrada da minha casa, gente. Imagine só isso daqui depois fechadinho e pá. Vai ficar bem bonito, gente. Eu espero que fique. Vou fazer o seguinte. Aqui eu já vou... eu preciso de coluna pra colocar o piso ou não? Vou precisar de coluna. Eu pensei que aqui no modo criativo não precisava, pô. Mas, pô, vai precisar sim. Tenho que fazer o piso pra dar certo. Vamos nessa, gente. Vamos mexer com coluna aqui, ó. Colunas. Essas colunas não ficam muito bonitas, gente. Mas é preciso colocar coluna, senão eu não consigo lançar o piso. A regra básica já. Pra lançar o piso, o teto, na verdade, coloque colunas. Muitas colunas. Mas depois fica dentro da casa, a gente até se acostuma. Acaba nem ficando tão feio assim, gente. Ó, pra conseguir colocar o piso, agora vocês vão ver que vai dar certo, ó. Ah, eu tenho que colocar o piso aqui antes, ó. É, meu truta. Antes é aqui. E o bom é que eu posso subir até nesse telhado que eu lancei aqui na frente, galera da casa. Suba aqui, GG. Ó, gente, vamos completar aqui o piso. Dá pra fazer só piso de madeira mesmo? Lastro. Vou fazer só o piso de madeira, ok. Não tem problema, não. Lançar o piso. Nunca gastei tanta madeira assim de uma vez, gente. Tá maluco.
Ó. Nice. Viu só? Sem essas colunas aqui, não ia ser possível. Já sei, galera. Isso daqui eu vou tirar também. Essa cerca que eu coloquei aqui. Aqui, gente, eu vou precisar colocar uma parede. Que vai ficar melhor, ó. Deixa eu ver isto. Nice. Porque aqui vai ter mais um teto, gente. Isto. Fecho aqui. Eu vou fazer nesse episódio a frente da casa pra vocês também terem uma noção, né, galera? Como que vai ficar mais ou menos. Eu também não tenho muita noção, gente. Eu tô fazendo meio que... Não é de qualquer jeito, assim, mas... eu tô meio que inventando agora, de última hora, essa construção, beleza? Olha! Massa, eu quero fazer o tetinho só pra ver como que vai ficar, gente. Vamos fazer o seguinte. Encher de colunas agora. Ah, deixa eu só fechar aqui do lado, ó. Com isso aqui. Boa. Aqui do lado eu já posso fechar, pô. Agora vamos encher de coluna aqui, rapaziada. Coluna pra mais de metro. Encher de coluna aqui, porque sem coluna, meus amigos, esqueçam. Construção de casa. Coluna é a base de tudo, gente. Por isso que eu lanço meio de qualquer jeito aqui, ó. Não tem caô não, mano. Agora eu venho aqui, ó. Piso de madeira. Eu consigo lançar aqui, ó. Vou até fazer uma escadinha já. Uma escada aqui. Depois eu vou tirar essa escada, gente. É só pra subir aqui e dar sequência na construção. Nossa, pô. Dá pra fazer, tipo, fácil. Tipo, em poucos minutos uma casa. Vai levantar uma coluna. Ó. Aqui eu não consigo colocar porque faltou uma coluna, gente. Então a coluna é fundamental. Tem gente que fala, pô, Lipão, nem precisa colocar tantas colunas. Precisa, gente, senão eu não consigo fazer o... Não consigo colocar o piso. Agora já deu pra fechar aqui. E aqui depois falta colocar mais colunas lá embaixo. Da hora, galera, olha só. Agora só falta fechar o teto lá em cima. Pra você já ter uma noção da minha casinha. Eu acho que o teto eu vou fechar com um teto de palha mesmo, gente. O teto eu vou fazer com um teto de palha. Fecha aqui. Três. Ih, rapaz. Será que ficou reto, rapaziada? Será que ficou reto? Vamos dar uma olhadinha. Ih, rapaz. Acho que eu vou começar. Eu já sei, gente, qual que é o problema aqui, ó. Agora ficou mais retinho, gente. Não consigo colocar piso aqui. Consigo, pô. Pisinho ali. Daquele jeito. Aqui eu posso lançar até mais uma... Mais um teto aqui, ó. Só pra fechar. Aqui depois eu vou fazer outros ambientes, né, gente? Aqui em cima. Mas basicamente... Basicamente era mais ou menos isso aqui que eu tinha pensado. Mais ou menos isso, rapaziada. Ah, dá pra colocar aqui, ó. Dá pra ter feito isso aqui, ó. De canto. Pô, tem um monte de coisa doida aqui, galera, que eu posso fazer, ó. Na ponta, ó. Mas é coisa que eu tenho que testar ainda direito e tal. Ó, galera, a frente da minha casinha. Ali depois vai ser outro telhado que eu vou emendar. É uma coisa de doido mesmo. Vim aqui. Na frente. Tô só fazendo a frente ainda, gente. Pra vocês terem uma noção, mais ou menos. Isso daqui vai mudar, galera. Com certeza vai mudar. Aqui, galera, eu também tinha que fechar, hein?
essa parte aqui de cima. Olha, a parte de cima também tinha que fechar. Mas eu tô vendo ainda de qual forma que eu vou fechar, tá ligado? Ó, eu acho que... Não sei se ficou bem alinhado, galera. Eu tô tentando, ó, ver se ficou alinhado. Parece que ali tá mais... Tem mais teto do que aquele outro lado, saca? Parece, dá só a sensação que tem mais. Mas enfim, gente. Deixa aí dicas pra mim. Eu acho que tá ficando bonito. Se eu seguir nessa pegada, gente, eu acho que vai ficar legal. Cadê aqui, ó? Piso de madeira. Posso seguir até um piso aqui, pô. É, meu parça. Vou seguir um piso aqui, ó. Outro piso depois ali em cima, aqui em cima, ó. Um piso aqui em cima também vai ficar da hora, gente. Vai ficar bacana. Um piso aqui. Olha só. Pisinho ali. Depois eu fecho lá em cima também. Eu acho que vai ficar top, galera. Se tivesse vidro, né? Se tivesse como eu utilizar vidro, ia ser melhor ainda. Mas não tem como. Mas bom, galera. Eu vou finalizar esse episódio de Raft. Vou ficar por aqui mesmo. Eu só quero ver como que eu vou subir agora, ó. Agora eu não vou poder subir por esse teto. Eu tenho que subir por dentro da casa mesmo. Tenho que subir por dentro da casa. Aqui fica legal? Se eu colocar uma cerquinha ali em cima? Não. Aqui em cima não fica legal, não. Opa! Fechei o teto. Fechei o piso. Quebrei o piso aqui em cima, ó. Vum. Ah, pra finalizar, gente, eu vou pegar um monte de tocha, que tocha é uma coisa que eu gostava muito também de utilizar, só que lá na minha ilha era impossível, galera, fazer tocha. Eu gastava muita sucata toda vez pra fazer as tochas, essas lanternas. E agora, gente, finalmente. Finalmente. Ah, ela gasta também, pô. Pensei que... Ah, então eu vou pegar bastante aqui, ó. Vou fazer... 16 lanternas, meus amigos. Tocha demais. Vou colocar duas aqui. Aí vocês já vão ver como que vai ficar de noite minha casinha, galera. Uma tocha aqui. Nossa, de noite fica muito bonito o jogo, galera, de noite. Aqui. Nice. Eu tenho só que tentar subir lá no andar de cima. Eu vou fazer uma escada provisória aqui no fundo. Só pra eu conseguir subir, gente. Conseguir subir mesmo. Memo. Ah, dá pra eu colocar aqui em cima, ó. Colocar logo dois, ó. Boa, pra ficar bem iluminado. Aqui em cima também vou deixar isso aqui pra ficar iluminado. Deixa eu ver onde mais que eu posso colocar. Aqui eu acho que não combina muito. Mas enfim. Vou lançar três lustres ali. Vai ficar bem estiloso. Dá pra eu lançar a lustre até aqui, gente, ó. Até aqui embaixo, se eu quiser, ó. Já pensou queimar a casa, gente? Eu tô colocando uma lanterna aqui nas folhas, gente. Nas palmeiras. Que bizarro. Aqui embaixo também. Colocar umas tochas. Bem iluminado. E bom, galera, basicamente assim que tá a nossa humilde casinha, já o começo da nossa humilde casinha. Olha só que chique, galera. Tô muito feliz já de ter feito essa pequena construção. Vamos tentar continuar essa construção nos próximos episódios, fazer uma casa mais organizada e tudo mais. E comentem aí o que vocês estão achando, beleza? Eu tô tentando não fazer uma casa tão quadradona. Tô tentando, por isso que eu lancei esse triângulo aqui na frente e lá em cima o teto também. Pra tentar fazer uma casa um pouco diferenciada, se é que vocês me entendem. Beleza? Então, gente, muitos likes aqui embaixo, beleza? Vamos explodir o likeão. E também, se vocês são novos no canal, se inscrevam aqui embaixo, ó. Cliquem no botãozinho vermelho, manos. Porque eu posto 4 vídeos novos todos os dias. E se vocês não querem perder os próximos vídeos de Raft, se inscrevam no canal, ok? Um abração, então, aqui do Mano Lipão. Até a próxima e fui!